Bora pintar de uma forma diferente o dourado na peça. Essa aqui faz parte da carruagem da Cinderela. Cinderela. Minha mãe que cantava isso. Aí, dá um dourado legal. Pintar com pó. Pó dourado. Bem fininho. Besunta tudo. Aí vai dando a cor. Passo num papel pra não sujar tudo. Aí vem aqui, ó. Passo aqui que a peça vai ficando. Vai ficando seca demais. Aí tem que passar água. Aí eu venho aqui e vou tingindo com pó, pó e água. Legal, né? Aí o efeito que dá. Era amarela, ó. Tchum. Tchum. Diquinha rápida da Gi pra vocês. Legal? Beijos. Beijinhos no coração de vocês. Tchau.